Fala pessoal do YouTube, sejam bem-vindos ao canal. Eu sou o Marcelo, estamos de volta com o Oxygen Not Included, na nossa base do desafio dos 100 duplicantes até o ciclo 100 e sem morrer ninguém, né? Esse é o objetivo. Olha, já estão plantando trigo das neves, não, desculpa. Quem dera, né? Fosse, mas não é, não, é hangárvore mesmo. Tá, então eles já vão começar a entrar aqui. Como é que você foi parar aí, Galadriel? Me explica. Deixa eu cortar aqui. Escavar isso aqui rapidamente para ele poder sair dali. Certo? Então aqui vamos continuar as plantações. Aqui, aqui. E aqui, isso aqui vai me dar um fôlego. Isso aqui vai me dar um fôlego bem bacana. E aqui, pode ir plantando. Vocês já estão presos aí de novo, né? Aí, pronto. Beleza, aqui eles estão construindo tudo. Pesquisa tá parada. Eu acho que eu já não tenho mais o que pesquisar isso. Agora eu preciso esperar sair os chapéus, né? Começar a gerar os pontos. Ainda falta. Acho que lá pro ciclo 7 eles começam a ganhar pontos. Então ainda temos dois ciclos aí pela frente, sem pesquisa nenhuma rolando. E vocês estão aí à toa, né? Vocês estão aí à toa. Desativa e desativa. Porque não vai adiantar nada vocês ficar correndo aí sem bateria. Aqui, deixa eu copiar as configurações e passar para cá. E não podemos perder tempo. Eu já tenho que começar a pensar já em entrar aqui, ó. Tem oxigênio poluído? O problema do oxigênio poluído é que ele vai me forçar a consumir mais oxigênio, né? Esse é o maior problema dele. Deixa eu dar uma espalhada nesse oxigênio desse lado de cá também, ó. Colocando aqui bloquinhos de malha aqui assim, ó. Para esse oxigênio espalhar melhor nessa área aqui. Aí, pronto. Dessa forma. Certo, tenho bastante água ainda, mas não podemos esquecer que a minha água ter muito é relativo, né? Porque aqui a gente tá falando aqui de um consumo aí de mais ou menos aí umas 6 toneladas de água por ciclo. Então eu tenho que manter aí o meu consumo de água lá embaixo. Deixa eu dar uma olhada aqui como minha geração de água, né, na verdade. Eu vou usar esta área aqui, eu vou aproveitar que já tá até isolado aqui, ó, e eu vou puxar essa área mais para cá, já começando a entrar nesse limo aqui. Que eu quero já começar a separar esse limo para plantar cogumelos, ó. Já vou. Ó, opa, muito bom. Um bioma gelado aqui. Trigo das neves, mais limo aqui em cima. Certo, isso é muito bom. Tá, tem mais limo aqui, mas eu vou plantar desse lado aqui mesmo, aqui, ó. Tá mais próximo da base essa área aqui. E já tá numa temperatura ideal para o crescimento do cogumelo. Então já vamos aproveitar isso aqui. Quanto é que tem de água aqui? 300 quilos. Se eu esticar isso aqui assim, ó. Dessa forma, deixa eu só evitar de tirar isso aqui. Se eu esticar para cá, isso aqui, eu consigo secar essa água poluída do chão. 82 mil calorias, estresse 82, certo? A galera tá comendo. Tudo beleza? Deixa eu tirar essa água aqui do chão para evitar aí problemas de pé encharcado à toa. Apesar que eles estão entrando na água ainda, né? Deixa eu dar uma baixada nessa água aqui. Que vai me ajudar. E talvez continuar puxando isso aqui para cá e trazer mais água, né? Não é uma ideia não fazer isso aqui, ó. Mais locais de remoção de água. E aí eu vou subindo isso aqui, colocando blocos por baixo. Acho que é uma boa ideia. Desce até aqui mais ou menos por enquanto. E aí eu espalho essa água melhor aqui dentro e começo a trazer essa água aqui lá para baixo também. Deixa eu só cancelar aqui. E continuar descendo aqui. Deixa eu tirar isso aqui. Dessa forma. Aqui vai rolar a pesquisa. Certo? Por enquanto tá. É uma parte muito confortável do jogo essa aqui, tá? Mas não pode simplesmente abrir mão e pensar que tá tudo certo, porque não tá. Aqui eu já posso liberar de volta, porque já construiu a bateria, então eles param agora de correr na rodinha. Bastante oxigênio sendo produzido. Eu tenho 17 toneladas de alga, 5 toneladas de terra poluída que eu posso também transformar em oxigênio. Só que eu não posso ficar consumindo esse oxigênio, né? Eu preciso fazer aqui a estação de sublimação ao mesmo tempo que eu trato esse oxigênio, mas eu ainda não tenho desodorizador. Como eu tenho bastante areia, eu acho que é uma boa prática fazer isso, tá? Fazer aqui desodorizadores aqui com uma estação de sublimação. Seria aqui uma, duas, três estações. Ela gera quanto mesmo? Faz muito tempo que eu não uso isso aqui. Ela gera seis para seis duplicantes.
E ela consome 1 quilo. Gera bastante calor. Deixar aqui perto da água não é uma má ideia, não. Certo? E aí aqui eu tampo a parte superior dela. Assim. E fecho. Acho que nem precisa fechar. Acho que se eu só tirar aqui, é o suficiente para eu colocar os desodorizadores em cima. Mas o desodorizador precisa do supercomputador para liberar. Então, por enquanto, eu ainda não vou colocar esses caras para trabalhar. Eu só quero deixar marcado aqui. Cada desodorizador é 100 gramas, né, que ele consegue processar. Então, não vai dar. Eu precisaria aqui de 6 desodorizadores para cada estação dessa aqui. Vai fazer aumentar demais o consumo de oxigênio. Aumenta 30% o consumo de oxigênio. É besteira. Besteira, é melhor transformar essa terra poluída em terra. Deixa eu secar essa área aqui, ó. Dessa forma. Tem mais água no chão aqui? Acho que não. Beleza. Talvez começar a pensar nas camas. É que assim, não tem muita necessidade de ficar se preocupando com isso no momento. Porque as camas aqui, elas não fariam muita diferença, porque eu tenho muito duplicante. Eles tomam um debuff, né, por estarem muito cansados. Cara, não tem nenhum exausto. Dor nas costas, né? Dor nas costas, toma ali um debuffzinho de um de atlético. E eles demoram mais para recuperar a energia, né, quando eles dormem no chão. Mas como eu tenho muita mão de obra, eu acho que não tá sendo um problema de fato ainda não. Mas eu poderia sim usar essa área toda aqui para fazer camas, ó. Porque como aqui eu vou plantar, deixa eu até já copiar e colar aqui as configurações para eles começar a trazer para cá as barras de lama. Porque eu vou precisar de pelo menos uns 5 cozinheiros, né? Pelo menos acho que 5 cozinheiros. Será que é o suficiente? Vamos ver, vamos descobrir já já. Ó, já tem duplicante ganhando ponto já para ser distribuída. Vamos ver quem são aqui. Darcy, ele gosta de. Já tá com os pontos ali de 4 de maquinaria já. Seria interessante já colocar ele nessa direção já. Carregamento. E chegar até a engenharia mecatrônica. Eu não tenho ninguém com engenharia mecatrônica. Eu dei azar, hein? Dei azar. Não veio nenhum duplicante do 100 com engenharia mecatrônica já. Isso vai me dar um atraso brabo. Mas eu vou colocar carregamento melhorado. Sim. Beleza. Primeiro ponto já distribuído. Quem mais? E o Nico? O Nico é atlético. Ele não gosta de construir. Vamos dar para ele. Ele também é maquinaria 4. Atlético. Vamos colocar suprir também para ele. No momento, dois carregadores aí. Bom. Certo? E a gente vai distribuindo os pontos conforme o que os duplicantes já estão meio que encaminhados já. Como eu falei, eu não posso confiar nessa quantidade de água que eu tenho. E quanto antes eu adentrar nessa área aqui, vai ser melhor, ó. Porque assim que eu tiver o supercomputador, vamos correndo para essa pesquisa aqui, ó. Vamos correndo para essa pesquisa aqui, para ter o alimentador de peixe e já começar a obrigar esses pacus aí a gerar ovos. E a gente traz para cá, para esse tanque aqui, né? E vamos começar a converter toda essa água poluída. E trazer para cá também, que quanto mais água eu tiver aqui, melhor. Então eu preciso correr atrás da água e começar a alimentar essas mucuras com areia. Né? O ideal mesmo era rocha sedimentar, para alimentar elas até elas se tornarem mucuras de pedra. E com mucuras de pedra, a gente tem uma grande fonte de alimentação para as mucuras de pedra, que é o magma, né? Transformando o magma em rocha ígnea, a gente pode alimentar elas, a gente tem uma fonte garantida aí de comida por longos ciclos. Ó, todo mundo praticamente cozinhando, ó. Todas as estações de alimentação praticamente produzindo comida. Tá me dando um superávit aí de alimentação, né? Eu tô aí com 93 mil calorias, então tá subindo. Minhas calorias estão subindo, ó. Já não tem mais aqui o que fazer. Eu vou começar a desligar algumas estações pra gente ir liberando duplicantes, ó. Vou desligar essas quatro aqui. Se vê que começou a descer muito, porque vai começar a sair também calorias aqui da hangárvore. Né, já tem ali hangárvore já 91%. Ó. Então tem que começar a ficar de olho nisso para não ficar comida sobrando. Certo? Eu não posso simplesmente trazer uma área de estocagem para cá para o gelo. Talvez aqui seja interessante trabalhar, porque eu vou transformar essa água aqui. Nossa, tá menos 40. Tá bonito isso aqui, hein? Menos 40 é gostoso.
Vamos acelerar. Vamos lá. Dá pra trabalhar já no 3x já aqui agora. Já tem muita tarefa pra ser feita. Putz, eu não sei se eu vou fazer já as camas deles. Será que eu consigo transformar essa área aqui numa área de quartos? É porque eu preciso esperar entrar mais pontos de duplicantes aí, que eu preciso dos duplicantes pesquisadores, ó. Então eu já vou até acelerar isso aqui, ó. Essa construção. Porque já já eu começo a ter os pesquisadores. E vai começar a gastar muita água, duplicando, sufocando, ó. Deixa eu diminuir a velocidade. Aqui, ó. Alguém libera o rapaz ali, por favor. Alguém libera o rapaz aqui, por favor. É o Luan. Vai, Luan. Ei, Luan tá. Tira aqui então. Desmonta aqui, desmonta aqui. Esse que é o problema de jogar no 3x. Sai daí, Hugo. Sai daí, Hugo. Sai daí, Hugo. Você vai morrer. Não, ele vai respirar. Ele sempre respira. Eles nunca me decepcionam. Respirou. Eles não me decepcionam. O problema de jogar no 3x é esse. Então vamos jogar no 2x. Pra gente ter um tempo mais melhor aí de reação, tá? Pra não ser muito arriscado igual foi agora. Quase que eu já perdi o desafio aqui agora nessa brincadeira. Tá enchendo as baterias, ok. E aí eu tô precisando de mais oxigênio. Eu preciso, transportar esse oxigênio. Vou fazer o seguinte, vamos colocar algumas bombas já. Aqui nessa área aqui, ó. Uma, duas, três, quatro bombas. E vamos começar a puxar algum oxigênio pro restante da base. Puxar aqui, ó, dois para essa área aqui de baixo aqui, ó. Para essa área aqui, ó. Assim. Aqui, e aí eu vou usar essa eletricidade aqui que eu já tenho. Porque aqui eu consigo trocar as quatro estações de produção de, ó, de novo, ó, sufocando. O Hugo de novo. Tá de sacanagem, Hugo. Tá de bobeira aí, mano. Bom, agora ele não se mata, não. E aí eu vou trazer a energia daqui pra cá, pra essas bombas, ó. Ele consegue alimentar essas quatro bombas tranquilo, ó. Desta forma. Assim. 120 mil calorias, beleza. Tem o suficiente já pro próximo ciclo. Ó, a água como baixou rápido, ó. E aí já vamos trazer esta água aqui lá para baixo. Abrindo aqui, ó. Tem mais água aqui em algum lugar? Tem aqui, mas é dessa fumarola. Tá, vamos continuar subindo aqui. E subindo aqui. Eu preciso começar a pensar já na área de geração de oxigênio através das células. Deixa eu ver quem tem pontos aí disponíveis. Ciência aqui, ó. Já temos aqui o primeiro cientista. Pesquisa. O Otávio. Bom, ele já tem um ponto de engenharia elétrica, então vamos meter ele no manuseio. O outro Otávio pesquisa também, ó. Mais um pesquisador. Preciso de pelo menos quatro. Aqui, ó. Pei, pesquisadora também. E o Queen, pesquisador também. Certo? Então já temos aí os quatro pesquisadores, já dá para começar a meter bronca. Força, então vai pro carregamento. Mima pode ir para. O que que ela faz de bom? Ciência também, dá para colocar mais um na pesquisa. Não tem problema, porque aí eles vão intercalando. Manuseio. Primeiro suprir, né? Muito importante o suprir. Carregamento também. Carregamento também. Bom, por enquanto. Esses são os mais importantes pontos para serem distribuídos. Aí a gente vai vendo agora o que é melhor. Por exemplo, aqui, ó, agricultura, muito bom, certo? Todos os duplicantes que têm essa vantagem aí no. A gente tem que abusar delas para não ter um debuff muito alto aí no. Na moral, né? Aqui, ó, temos uma escavação super dura aqui. Eu já vou colocar aqui, aí ele pode escavar já o Absalito. Galadriel faz o quê? É pesquisador. Então vou lá, seis pesquisadores. Fênix. Outro pesquisador? Por que não? Sete pesquisadores. Darcy. Força, então vai pro carregamento. Catarina. Construção? Boa. Bolhas.
Outra pesquisa, 8. 8 tá bom. O dobro do que precisa. A Bela gosta de manuseio, então vai pro suprir. E o restante a gente vai vendo depois. Ah, aqui, ó. Mais um cozinheiro. Certo? Dois cozinheiros agora. Lembrando que aqui, ó. Mais um cozinheiro. Então falta ainda mais três cozinheiros. Preciso de seis, pelo menos. Seis cozinheiros. Então já tenho três. Só preciso de mais três e o restante tá tranquilo. Ó. Vamos ver se Luan aqui, ó. Tá vendo? Quatro cozinheiros. E. Carregamento. Certo? Então, por enquanto, já temos aí o suficiente para continuar evoluindo. Então, vamos escolher a próxima pesquisa, que é exatamente aqui dos peixinhos. E vambora. As mucuras estão arregaçando. Começar a mudar essas mucuras de lugar, então essa pesquisa é muito importante mesmo. Começou a bombear o oxigênio já, então essas células aqui vão começar a produzir muito mais. E eu vou trazer também. Morrendo de fome, tá? Isso aí é tranquilo. Mais um tubo de gás. Daqui. Daqui. Pera aí que eu vou saber já já pra onde que vai esse tubo de gás. Deixa eu só. Aí, a água começou a vir pra cá já. Aquela água que eu abri lá. Certinho. Tá tudo dentro do combinado. Aumentei a prioridade aqui, né? Aumentei tudo para 9, beleza. Vamos pesquisar. Já tá saindo oxigênio aqui embaixo. E aqui embaixo, o que que eu vou aprontar aqui? Começar a fazer as camas mesmo, né? Só que vai ter que ser bem apertado. Deixa eu ver aqui. Móveis. Bercinho. Pode ser esse aqui, o bercinho científico. A gente pode trabalhar aqui dessa forma, ó. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10. Aí seria 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90. Não seria o suficiente. Teria que ser pelo menos de 15 aqui, ó. Então 10, 11, 12, 13, 14. E aí eu coloco aqui mais um 15. Já dá pra secar essa água? Líquido demais aqui. Tá, já era esperado. Traz pra cá. Certo? Que já. Quanto antes eu começar a liberar as outras plantações, né? Por exemplo, cogumelo, melhor. Quanto antes eu fizer isso, melhor. Estresse baixou, né? Tava em 50 e pouco, agora tá em 45, então as coisas estão acontecendo como deveria. E aqui nós vamos começar a separar agora os bloquinhos para que esse oxigênio flua melhor. Aqui. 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 É, mano, o bagulho é louco, é muito duplicante, então não dá para ficar aqui. Não dá pra ficar com esse negocinho de quartinho individual, não. Por enquanto, até aqui tá bom. Aqui eles não vão se prender, não, né? Não, não vão. Esse limo, como eu falei, eu provavelmente eu vou plantar ele aqui. Então, quanto antes eu fechar uma área aqui, melhor. Aqui dá quanto de tamanho? Aqui tá dando 56. Tá, vai dar um dormitório, beleza. Perfeito. E essa área aqui eu posso ir tirando, né? Mas é melhor deixar assim, senão eles vão ficar presos. Até aqui e até aqui. Eu ainda não estou escavando o limo, tá? Eu preciso de pensar onde é que eu vou colocar esse limo primeiro. Escavar aqui. Braço robótico. Opa, soterrado. Olha o perigo. Alguém tira aqui, por favor. Aí, já tá começando a sair os primeiros berços já, ó. Terminou a pesquisa? Não. Não, porque deu problema aqui embaixo. Foi inundado. Secar aqui, ó. A mucura botou um ovo aqui, ó. Muito bom. Aí, pode voltar a pesquisa. Já tem oxigênio aqui para eles pesquisarem, ó. Não foi à toa que eu trouxe oxigênio aqui para baixo, tá? E aí já ativou de novo a pesquisa. Certo?
E aí a próxima pesquisa depois dessa, como é que tá aqui? Tá em 10, tá na metade ainda. Já saiu barra de lama frita. Já começou a rolar já. Daqui pra cá. Certo? E aqui eu vou cancelar isso aqui. E aqui eu vou subir. Aqui assim, pelo menos por enquanto. É que também eu não posso abusar muito da altura, porque os duplicantes não vão conseguir respirar muito lá, né? Tira aqui. Deixa eu secar aqui. Aí, agora deu pra secar toda essa água poluída. Fez a pesquisa. Agora a próxima pesquisa já é. É, aqui, ó. Pra eu lidar com o hidrogênio. Certo? E aí, com essa pesquisa, deixa eu até diminuir a velocidade aqui agora. Que nós vamos começar já a delinear a parte da geração de oxigênio através do hidrogênio. Subiu para 174 mil calorias, porque vamos começar a bloquear aqui, ó, a produção de lama agora, ó. Para dar uma baixada nessas calorias. Que a gente já sabe que eles conseguem produzir. Muito rápido. Então eu preciso que eles comam essas calorias que tem, tá? Para depois eu voltar a produzir outra vez. Então eu libero agora um monte de duplicante que estava parado aqui, agora para fazer outros trabalhos. E aí depois dessa pesquisa, eu vou para filtragem de água, tá? Para começar a lidar com essa água poluída. Então aqui vai ser o seguinte, eu vou passar uma escada aqui por cima dessa forma e vou passar uma escada aqui, ó. Na verdade, eles vão vir por aqui. Aqui eu já vou até fechar também. Vou fechar com. Fechar assim, ó. Que aí depois eu troco esse bloco aqui. Deixa eu abrir aqui primeiro. Aqui não dá tempo dos germes se proliferar muito, não. Eu só quero evitar uma infecção aí muito cedo, né? Porque imagina 100 duplicantes um em cima do outro aí começando a espirrar. Atualmente aqui eu tenho infecção alimentar, só por enquanto, ó. Então, infecção alimentar é tranquilo, só deixar rolar que não vai acontecer nada. Agora, se os duplicantes começarem a espirrar um em cima do outro, aí pode dar bem ruim. Fecha aqui. Essa área aqui vai ser uma área de berços também. Certo? E tá beleza. Os duplicantes doidos pra ficar preso aqui, ó. Já ficaram, na verdade, né? Toma cuidado, porque se vazar água poluída pra cá, pode dar ruim, né? Mas a minha ideia aqui é criar um piscinão realmente de água poluída que eu possa remover ela facilmente, né? Através de bombeamento, sem perder muito a temperatura dessa área, que é o tanto de água poluída que eu posso trazer lá de cima, ó. Só abrindo aqui buracos aqui, ó. Essa água poluída vem toda para um lugar só e tudo isso aqui pode virar água potável para mim, ó. Então já temos aí um plano traçado. Terminou a pesquisa, agora vamos para aqui, ó. Filtragem. Destilação, na verdade, né? Certo? E vou puxar para cá um esvaziador de garrafa. Dessa forma que vai jogar essa água poluída para cá. Aí deve ter gente falando agora: Marcelo, você pode fazer os banheiros? Banheiro dá mais água. Os caras fazem esse comentário como se eu não soubesse, né? Mano, a estrutura que eu tenho que montar aqui para fazer um banheiro, para, né, um banheirão para lidar com esse tanto de duplicante. Dá para guardar mais um pouquinho, tá? Eu tenho água suficiente, pelo menos por enquanto. Então, não é que eu não sei o que tem que ser feito, né? Eu só não posso fazer nesse momento. Não seria viável para mim fazer nesse momento banheiros encanados, tá? Mas em algum momento eu vou ter que fazer. Isso aqui vai vir até aqui, na verdade, né? Na verdade, mais um. Vai vir até aqui, ó. Essa aqui vai ser a reta. Tem que ter um espaço a mais, porque eu tenho que dar oxigênio para esses duplicantes. E aí, agora a galera já começa a ter aonde dormir. Aqui. Espera aí, que faltou um ainda. Pode tirar, pode tirar. Pode tirar. É mais um. É aqui, ó. Dessa forma. Ciclo 8. Pesquisa torando, beleza. E mais berço. 15, 30.
45. Vou atirar até aqui. Até aqui. E aí, este cara aqui, ele vai vir até aqui, ó. E daqui ele vai descer. Certo? Pra ir trazendo oxigênio também pra dentro dos quartos. Eu preciso lidar com esse dióxido de carbono, então vou tirar esses dois aqui do meio e colocar aqui uma remoção de dióxido. Poderia também só deletar ele, que eu não precisaria me preocupar com água poluída, né? Puxa aqui, puxa aqui. Puxa aqui. Puxa aqui e tome cama. Ó, já tem gente começando a dormir nas camas já. Terminou a pesquisa, agora vamos pra... Aqui, ó, descontaminação ou bloco adiabático. Certo. Comida, tamo bem, tranquilo. Já deixei de gastar tanta água assim como eu tava gastando pra fazer comida. Né? Muito importante, né, ter essa transição. Por qual motivo? Porque essa água vai começar a virar oxigênio. E nós estamos falando aqui de 11 quilos de água por segundo. Né? Estamos falando de 11 quilos de água por segundo para lidar com essa quantidade de duplicantes. Porque a alga não vai durar para sempre, tá? Tô com 11 toneladas de alga ali. Por isso que eu estou puxando aqui para cima o máximo que eu posso para poder fazer a minha geração de oxigênio. O que, que é isso aqui? Fumarola de hidrogênio, tá? Ok. É uma boa ela aqui, porque eu já tô pensando em trazer a produção de hidrogênio pra cá, né? Primeiro deixa eu finalizar só aqui as camas. Dormindo nas camas, eles vão começar a recuperar energia mais rápido. Aqui. Aqui eu já posso começar a pôr portas já, né? Pra fechar o bônus. E aqui já pode remover já isso aqui. Certo, não sei se eu ponho aqui o removedor. Vou colocar, vai. Já tem muito duplicante soltando. Cada duplicante tá soltando 2 gramas por segundo aí de dióxido de carbono. Né, na média. 2 gramas cada um. Por segundo aí tá dando 2 quilos, né? Não, 200 gramas. 200 gramas. Deixa eu puxar aqui. Isso aqui. Certo? E aí eu vou puxar uma filtragem por aqui, ó. Terminou a pesquisa. Agora não importa muito, tá? Agora as pesquisas aqui é na loucura. Vai de cima pra baixo, deixa eu ver se tem alguma mais importante. Ah, bateria inteligente é importante sim, Marcelo. Bateria inteligente é muito boa. O estresse vai baixando aos poucos. É, eu não sei se eu quero abrir isso aqui ainda. Cancelar aqui, quero controlar. Ah, que bom. Muito bom aqui, mais um bioma geladinho. Interessante. Eu posso fazer o seguinte também nas pesquisas, eu posso ir atrás disso aqui, ó. Essa pesquisa aqui, ó, placa de condução térmica, porque aí eu consigo transformar rapidamente o gelo em água fazendo placas de condução térmica aqui na área dessa fumarola aqui, ó. E eu já derrubo a temperatura aqui em volta rapidamente, ó, com as placas de condução térmica de gelo. Então, abrindo um caminho rápido por aqui, ó. Por aqui. As calorias como caíram. Eu queria evitar de cortar por enquanto os trigos da neve. Deixar eles crescerem. E aí eu tenho acesso a essa área aqui. Os duplicantes chegando aqui, eu vejo o que eu faço. Construiu aqui, aqui, ó. Aqui eu coloco para despejar água poluída. Então toda a água poluída que tiver pode trazer pra cá. Eles abriram ali mesmo assim, né? Mas acho que não vai ter problema, não. Pode escavar aqui. E aí eu vou escavando essa área aqui agora com... 1, 2, 3... 1, 2, 3, 4. Aqui, ó. Vai ficar aqui assim, ó. A altura é essa. Aqui eles conseguem escavar com 3 de altura, certo? Aqui o limo já não vaza mais. Posso tirar aqui.
E provavelmente já posso furar aqui também, ó. Pra trazer essa água poluída aqui pra baixo. Tem espaço. Muito cuidado pra nenhum duplicante ficar preso aqui. Rápido, rápido, rápido. Olha, fechou na hora aqui. Não chegou nem a pingar água. Próxima pesquisa, vamos para as placas de condução térmica. E tome berço. Então aqui nós temos 30, 60, 90. Certo? E aqui. Bom, isso aqui tá fechado. Vocês não vão ficar presos aí não, né? Não, parece que não. Pronto, com isso aqui eu garanto que os duplicantes não tenham o debuff do dor nas costas. Eu não me preocupei no começo por causa disso, tá? Porque eles não precisam. Ih, caramba, caiu alguém aqui. Ah, foi uma semente que caiu. Que susto! Deixa eu colocar aqui o. Ah, ainda não pesquisei. Pera aí que já já eu pesquiso o removedor de dióxido. Ó, não dá tempo dos germes se proliferarem, tá? Que os duplicantes acabam respirando todo esse oxigênio poluído. O problema é aquele que eu falei pra vocês, tá? Quando eles respiram, por menor que seja, 100 graminhas ali de oxigênio que eles respiram. Já era, tá? Eles já vão contrair já o pulmão gosmento. E aí aqui, ó. Tosse do pulmão gosmento. E aí eles acabam consumindo mais oxigênio. Né? Aqui, ó. Pulmões gosmentos, eles consomem 30% a mais de oxigênio, né? Ou seja, 30 gramas a mais por segundo. Provavelmente, eu acho que é uma boa ideia eu trocar essa parte superior aqui. Terminou a pesquisa. Deixa eu ver se tem mais alguma importante aqui nessa faixa aqui. Os canos adiabáticos são muito bons, mas vamos aqui pro removedor de dióxido e puxar aqui os bloquinhos de malha nessa área aqui inteira, menos aqui na ponta. Aqui pode escavar e aqui pode escavar. Putz, eu não posso colocar o bloco de malha ainda. Eu vou escavar para cima. Então eu quero que todo esse limo caia aqui dentro. Essa é a intenção. Percebam que eu deixei ainda ali quatro trabalhando ali, ó. Tá, eu quero que os duplicantes vão comendo aqui essas rangárvores aqui. Que aí depois eu libero de novo a produção de barra de lama. E aqui vou começar a trazer oxigênio para cá agora. Um aqui, um aqui, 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 aqui. E foi, né? São só esses. Só. É, claro que tinha que ter um vagalume. Sempre fica um vagalume, né? Sempre fica um vagalume dentro da área de sono dos duplicantes. Ó, esse aqui deu bom. Esse aqui tá na área de pesquisa. Inclusive, vamos já começar a disponibilizar já mais eficiência na pesquisa. Aqui e aqui. E nas gerações aqui também, ó. De. Aqui e aqui. Aqui e aqui. Pra melhorar, né, essa eficiência aí também aqui na parte da geração, ó, de energia. Uma para cada um. E aí pega os três. Aqui também. E aí mais duas para cada aqui, ó. Aqui, aqui e aqui. Dessa forma, tenho mais eficiência, né? Eficiência maior. 15% é muita coisa, tá? Não pode ignorar 15%, não. Puxa aqui, puxa aqui. Terminou a pesquisa. Vamos para. Bom, agora realmente acho que chegamos aqui naquele ponto que tanto faz, né? Não, encanamento melhorado. Ciclo 8, certo? Temos dois ciclos ainda nesse episódio para trabalhar. Para provavelmente no próximo a gente pegar firme na geração do oxigênio. Ou não. 7 toneladas de alga, hein? Perigoso. Perigoso. Tudo bem que tem alga na parte do. Eu preciso mudar essa geração aqui, ó. Essa geração aqui eu preciso fazer outra. Mas já já a gente mexe nisso. Pronto, tudo ligadinho, perfeito. Eles não vão conseguir dormir muito bem, até mesmo porque tem mais um vagalume aqui. Aí, boa. Tem mais alguns ovos de mucura já espalhado por aí. Isso é muito bom. Ó, já abriram toda essa área aqui. Agora vou começar a escavar aqui dentro. Cheguei uma surpresa aí, vamos ver o que que é. Me dá alguma coisa boa aí, faz favor. Vamos ver. Já tenho. Próximo. É, não tem mais nada. 78 mil calorias.
Quanto que eu tenho disso aí? De nabo tem 14 mil, lama frita tem 4 mil e barra de lama 42 mil, tá. Por enquanto, tranquilo. Aqui eu já posso começar a trabalhar com esse cara aqui, ó. Removedor de carbono. Aqui no meio. Aí, pra trabalhar junto com ele, eu preciso de, no mínimo, uma bomba de líquido, né? Pra puxar essa água pra dentro dele, que vai ser mais ou menos aqui que ela vai ficar. Certo? Essa área aqui, como eu falei, eu vou usar pra fazer filtragem. Terminou a pesquisa, vamos pra próxima. Agora eu vou fazer todas, tá? Na sequência que o que vier eu vou fazendo. Deixa eu só fazer essa aqui, ó. Dos transformadores grandes, é, na verdade, os cabos, né? Cabo condutivo aí pra ter 2K, né, nos cabos. Aí eu fico mais tranquilo com cabos de 2K de transferência de... E você vai ficar preso aí. O que, que vocês estão indo fazer? Cancela isso aqui. Some daí. Some daí, some daí, some daí. Vocês não vão escavar o bloco errado aí não, né? Aí como é que os duplicantes morrem. É assim, ó. Cancela aqui. Ó, tá vendo? Ia matar todos, ó. Ia matar só todos esses duplicantes que estavam aqui se ele arranca aquele bloco. Quem tá morrendo de fome? Josué. Não tá mais, tá cheio de comida aí. Baixou vertiginosamente minha comida. 67 mil calorias. Ó, o Josué escava isso aqui, ó. Eu preciso de mais duplicantes que fazem esse tipo de escavação. Vamos atrás deles agora, ó. Que são os meus escavadores. Vamos procurar eles aqui, ó. Ah, um deles aqui, ó, achei. É o Amari. A Amari, né? Então já vai mais um ponto pra você. Não é você. A Ana. Escavação super dura. É, a Ana, ela é escavadora, mas ela não veio com nenhum ponto específico. Então, ela vai pra agricultura. E nós vamos botar ela pra agricultura já já. Deixa eu botar um ponto de agricultura. Eu tenho dois agricultores já. O André também é um escavador, então pode escavar isso aí. Esse outro André não, não, não. Aqui mais um escavador. Opa, mais um cozinheiro, na verdade, né? Mais um na grelha. É... agricultura. Átila. Putz, o Átila não gosta de nada. Tá, então, carregamento. Aqui mais um escavador. Mais um escavador. É que isso aqui é pra escavar absalito. Absalito não. É, diamante e obsidiana. Tem obsidiana, então é melhor... É que eu já tenho 7 que pode escavar obsidiana, né? E eu tenho mais blocos de escavação 1 do que de escavação 3. Então, vou colocar esse ponto aqui pra Bela. É, cozinhar, eu tenho 5, 6. Pronto, agora eu tenho 6 cozinheiros que podem usar a grelha. A bolhas também vai pro carregamento. Essa outra bolha também vai escavar. Camille também vai pra escavação 1. Eu acho que por enquanto aqui, ó, mais uma escavação de absalito. Você manuseio, então vai pro carregamento. Darcy. Putz, Darcy tem vários pontos aqui, hein? Vai pra escavação. Outro Darcy já é escavação, então escavação 1. Eu preciso de pelo menos aí uns 30 duplicantes escavadores, né? Grelhar já tem o suficiente já. Mas nunca é demais, então toma mais um ponto. Aqui mais um escavador, 15. Mais um escavador, 16. Manuseio, então vai suprir. E o restante eu vejo depois. O mais importante era liberar mais duplicantes aí que podem fazer essa escavação mais concentrada, né? E aqui vamos fazer a área da filtragem que eu tô falando que ia fazer e não fiz. Vamos começar a filtrar aqui. Estamos falando de 1, 2... 3, 4, né, pra filtrar 20 quilos de água. Acho que é um bom número, acredito ser um bom número. Aqui no meio eu ponho um armazenamento pra areia. Certo? E canos. Vocês dois vão trazer água pra cá. E vocês dois vão trazer água pra cá. Dessa forma. Certo? Aqui eu mantenho o meu limite de água nessa altura aqui. Ó. Quantas toneladas de alga? 4 quilos de alga. É, vamos ter que fazer as células mesmo, hein? Não vai ter jeito não.
Eu vou fazer as celas aqui para cima, o máximo que eu puder. E aí depois eu vou abrir essa área aqui pro hidrogênio. Então acho que é melhor eu já abrir aqui, ó. O hidrogênio já ir subindo. Então aqui eu coloco algumas células já. Uma, duas, três, quatro. Não sei se é uma boa ideia colocar células uma abaixo da outra, viu? Acho que não é uma boa ideia, não. Não é uma boa ideia, não. Porque vai subir o hidrogênio e vai atrapalhar. Uma vai atrapalhar a outra. Pera aí, deixa eu cancelar essas daqui. Vou fazer mais pra cá, ó. Fazer aqui, ó. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze. Estamos falando de 12 vezes 888 gramas, né? Dá 10 quilos e pouquinho. 10 quilos e sobra um pouquinho. Então, só para sobrar mais, vamos falar aqui de 14 células. Aqui, essa última aqui vai faltar. Certo? E aqui elas vão trabalhar dessa forma, todas levando o hidrogênio para o mesmo local. Dessa forma aqui, ó. Abre a parte de baixo aqui para liberar esse oxigênio. Vai passando já aqui, ó. Quanto mais área tiver para liberar, também eu vou pôr bombas depois, né? E a princípio elas vão rodar com impulso manual, né? Os duplicantes vão ter que girar isso aqui para funcionar. Vamos ver, a comida já vai começar a regar, né? Vamos dar uma segurada na comida, tá? Na produção de comida. Vou dar uma segurada ainda, peraí. E essa área aqui em cima aqui vai ser uma área de hidrogênio. Por enquanto, pelo menos até aqui. Eu posso puxar para qualquer lugar também depois, né? Eu já tenho o gerador. Podia já usar, né? Tenho carvão. Posso colocar metade para uma e metade para outra. Sufocando? Quem tá sufocando? Ah, não tá mais. Beleza, pode ir embora. Show. Os duplicantes gostam de se prender, né? É impressionante, mano, como esses duplicantes gostam de se prender, velho. Para de cortar aí os negócios aí, mano. Aqui, ó. Some daí. Aí. Beleza. Temos 4 kg de alga e temos esse oxigênio que tá parado aqui, que eu acredito que vai ser o suficiente. Deixa eu pôr mais pesquisa aqui pra rolar. Né? Pode fazer essa aqui, não tem problema. Aqui já vou começar a dar conta desse dióxido de carbono. E lá em cima vai iniciar a produção. Já tô trazendo água poluída pra cá, perfeito. E mais duplicante sufocando. Quem é agora? É o Thales, tá sufocando, por que que é? Certo? Aqui vai ser a cabeça da base. Então aqui vai ser fechada essa área aqui, então não tem porque ter poste de bombeiro aqui, tá? O poste de bombeiro ele vai descer daqui para cá. E aqui eu vou fazer o seguinte. Vamos trabalhar com 1, 2 e para cada um uma bateria que depois eu troco uma bateria, duas na verdade, né? Duas baterias para cada um que depois eu troco para uma inteligente. E aí essa metade vai pegar até aqui. E essa metade vai pegar até aqui. Certo? É, isso aqui gera 600, né? Um, dois, três, quatro, cinco. Eles não vão trabalhar o tempo todo, tá? Por isso que eu não tô fazendo a conta fechada, não. Porque não precisa. E aqui vem pra cá. Essa última célula aqui vem pra cá. Estamos entrando aí no décimo ciclo já, hein? Alga arregou, né? O que tinha de alga foi. Pra cá vai vir areia. É, meio de filtração. Aqui, areia. Pode trazer pra cá. A gente vai começar a trabalhar com essa areia aqui. Tem comida, tá? Tô tranquilo. Tá saindo aí sementes. Então eles vão plantando cada vez mais. A temperatura aqui tá ok, né? E eu tenho que separar realmente isso aqui, porque aqui em cima vai começar a esquentar muito essa área aqui. Eu tenho que tomar cuidado com essa área superior, né? Trazer aquele gelinho daqui para cá é uma ótima ideia para começar a gelar aqui e não deixar passar essa temperatura. E lá embaixo eu vou dividir duas bombas. Espera aí que eu ganhei uma coisa aqui no finalzinho do episódio. Vamos ver o que que é. Imprimir.
Já tenho. Comum. Dispensar. Certo? E pronto. Ciclo 10. Finalizamos nosso episódio por aqui. A gente continua daqui no próximo episódio. Valeu. Falou. Watching the air.